Pessoal, a gente vai brincar de esconde-esconde. De esconde-esconde? Uhum. É mesmo? É. Então o papai vai contar pra você se esconder. Tá. Vai lá. Vai lá. Não, eu vou contar daqui. Uhum. Contar até 10. E você tem que se esconder. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pronta ou não? Lá vou eu! Vamos procurar a Lavininha. Onde será que ela está escondida? No guarda-roupa? Não. Não. Aqui? Lavínia? Eu acho que ela tá por aqui, pessoal. Não tá. Achei! Achei!